legal, tem régua de tudo quanto é coisa, lápis, borracha, muita coisa. Apontador, canetinha, estojo, livrinho, muita coisa legal. O que eu mais gosto é estar na LBV, né? Muito obrigada mesmo, porque não é todo dia que você ganha um super, uma mochila desse tamanho. Eu adorei. E tem caderno, borracha, lápis, apontador, cola. O que eu mais gostei aqui no kit, o livro. Eu achei mais legal o livro. Porque quando eu recebi o material, minha mãe não tinha muitas condições assim, de comprar. Então é muito bom, porque tem algumas mães que não tem jeito de comprar. Então é muito bom ali ajudar as coisas pra gente aprender. Eu agradeço o material, agradeço os colaboradores. O material da LBV tá aqui, ó. E o material da LBV, eu agradeço muito por ele, porque tem pessoas que não têm condições de comprar. Eu tô me sentindo muito alegre, mudou muito minha vida. Eu adorei. Muito obrigada. Eu amei, adorei. Tô muito feliz. O que eu poderia estar gastando com material escolar, eu posso estar fazendo uma feira na minha casa, eu posso estar comprando um bujão de gás, eu posso estar comprando uma alimentação melhor para minha filha. Eu fico muito tranquila, tanto quando eu vou trabalhar, quanto eu fico quando eu estou em casa, porque eu sei que aqui é um lugar seguro, primeiramente, eu sei que as meninas cuidam muito bem. Quero agradecer a LBV, esse projeto maravilhoso que está fazendo a diferença na vida das minhas filhas, graças a Deus. Eu tenho muito a agradecer, elas foram muito bem recebidas no projeto. Esse kit está fazendo a diferença, porque se eu tivesse que comprar, eu não teria condições de estar comprando, porque são duas crianças, são duas meninas, e as coisas são bem difíceis, né? Eu agradeço a LBV, a todos os colaboradores, muito obrigado, que Deus abençoe vocês, viu? E de coração.